Nós vamos assistir agora a história de uma mulher de 51 anos de idade, uma senhora, né, que deu entrada no Hospital Municipal aqui de Teixeira de Freitas para fazer uma cirurgia de tratamento de varizes e acabou com a perna direita amputada. Nós fomos procurados pelo filho da trabalhadora rural, para ele houve erro médico. Veja a história. Recebemos a denúncia de que Clemência Barbosa da Silva, de 52 anos, estava internada em estado grave no Hospital Municipal depois que fez uma cirurgia para varizes. Segundo eles, houve uma complicação médica. Ela fez a cirurgia no dia 12, refizeram no dia 13, no qual dia 13 deixaram a perna dela aberta, no qual, segundo eles, eram para amenizar o inchaço, para tirar a pressão do inchaço. E desde então ela ficou em cima de uma cama, sangrando, dia após dia. Um sangramento intensivo, recebendo bolsas e mais bolsas de sangue, e o qual o quadro dela só foi se agravando, foi piorando, até o momento que eu cheguei e fiz a divulgação no, na rede social, no Facebook. Foi quando aí apareceu o médico, apareceu o enfermeiro, que intensificaram os cuidados com ela. Até que foi encaminhada para a UTI e a necessidade de fazer uma amputação. Logo após o prefeito ter me falado que todas as providências em relação à minha mãe seriam tomadas, se fosse buscar recurso fora, em qualquer outro estado, que ele iria buscar outro profissional, ele iria trazer para poder avaliar o quadro dela. Só que a solução que eles encontraram, que vieram me falar pouco após eu ter conversado com ele, foi a amputação da perna da minha mãe. E aí, ela amputou a perna? Amputou. A cirurgia, amputaram a perna dela. Bruno disse que vai entrar com ação na justiça. Ele está indignado. Eu vou ao Ministério Público, estou vendo auxílio de um advogado aí. Vamos recorrer ao Ministério Público. E eu não quero deixar essa situação, não quero que eles fiquem impunes. Porque não foi a primeira vez. O mesmo caso aconteceu com minha avó. Minha avó faleceu ali dentro, na mesma situação. Eles fazem o que eles fazem. Quando a situação da pessoa se agrava, eles colocam num quarto, deixam a pessoa isolada. Minha mãe está com 52 anos, a vida dela é levantar de manhã, ir para a roça de mamão trabalhar, acorda às 5 horas da manhã, faz a marmita, vai para a roça de mamão trabalhar. Chega de tarde, correria, vai para a igreja, e agora está lá, em cima de uma cama. Tá aí, né? Corrigindo a senhora, eu disse que ela tem 51 anos, ela tem 52 anos de idade, conforme o próprio filho falou aí. E toda a indignação, tristeza desse filho aí, que acompanhando todo esse drama aí por parte da mãe, né? Que entrou para fazer uma cirurgia de varizes e acabou tendo a perna direita amputada. Bom, a diretoria técnica do Hospital Municipal aqui de Teixeira de Freitas enviou uma nota explicativa aí à redação da TV Sul Bahia. A diretoria diz que durante a cirurgia da paciente ocorreu uma ruptura da veia femoral e foi necessária a ligadura da veia para a contenção do sangramento. Ainda de acordo com a nota, no período pós-operatório, a paciente apresentou trombose venosa profunda e edema na perna operada. O agravamento desse quadro de saúde, também segundo as explicações do hospital, não decorre de qualquer equívoco na cirurgia, que seguiu todos os procedimentos corretos com tratamento de qualidade e humanizado. A amputação da perna ocorreu para a preservação da vida da paciente e porque a mulher não apresentou uma resposta favorável ao tratamento, evoluindo aí para a granguena na perna operada, né? Em outras palavras, a perna começou a apodrecer por causa da morte dos tecidos. Depois da amputação, a paciente, segundo a nota, segue bem, se recuperando aí da cirurgia.